Você já acordou com dor de cabeça sentindo que seu maxilar está cansado? Isso pode ser um sinal clássico de bruxismo, que é o hábito involuntário de apertar ou ranger os dentes, principalmente durante o sono. Os sinais vão muito além da dor. O bruxismo pode causar desgaste severo nos dentes, sensibilidade e até estalo nas articulações. As causas variam, mas os grandes vilões atuais são o estresse e a ansiedade. A boa notícia é que tem tratamento. O uso de plaquinhas mil relaxantes ou a famosa plaquinha de bruxismo vai auxiliar na proteção dos seus dentes e no relaxamento da musculatura. Não deixe seu sorriso se desgastar. Se você se identificou, deixe sua curtida.